Boa tarde para vocês. Boa tarde. E hoje nós vamos continuar falando sobre os pronomes. Então agora nós já fizemos a chamada. O Samuel vai fazer a oração agora. Ô, tia, deixa eu tô fazendo. Peraí, Alice, o que você falou, Alice? É o Batista ou o Malaquias? O Batista. Tá? E antes de eu fazer a oração, olha o desenho que eu tô fazendo. Deixa a tia ver. Liga sua câmera. Rapidão. Cadê? Deixa em pé, não dá pra ver nada. Eu não tô conseguindo ver. Nem eu. Não, tá tipo tão branquinho que não dá pra ver. É, eu tô conseguindo mais ou menos ver. Tinha pra ver. Ok. No final da aula, você mostra de novo. Então, agora, feche os olhos para o Samuel fazer a oração. Todo mundo, feche os olhos. Pode começar, Samuel. Senhor Deus, muito obrigado por esse dia. Abençoe a família de todos que estão presentes nessa aula. Abençoe também todos que estão que não estão presentes. Que eles possam ter uma vida saudável e cuidadosa. Que todos possam perecer no teu caminho, Senhor. E ninguém se desvie dele. Que a pandemia acabe, em nome de Jesus, amém. Amém, amém. Muito amém. Bem. Amém. Então, olha, Jesus, prestem atenção, nós estamos falando sobre pronomes. E aí, tem gente falando assim, Jesus, pelo amor de Deus, está muito difícil, é muita coisa para decorar. Verdade. Presta atenção. É verdade, isso é verdade. Nós vamos conseguir, sim, entender direitinho o pronome, se a gente entender o básico e se vocês praticarem. Porque se vocês perceberem, até quando nós falamos, nós usamos esses pronomes o tempo inteiro. O tempo inteiro a gente usa os pronomes, só que a gente agora está entendendo o que é pronome. Agora você vai começar a perceber quando você estiver falando, quando você estiver escrevendo, você agora vai começar a prestar mais atenção. E aí quando você estiver falando ou escrevendo alguma coisa, você vai lembrar, olha, esse aqui é um pronome de tratamento, olha, esse aqui é um pronome definido. Gente, eu acabei de falar um pronome pessoal do caso reto. Vocês estão entendendo o que a tia está falando? Antes, nós falávamos, nós escrevíamos, mas nós não prestávamos atenção naquilo que a gente estava falando. A gente não entendia aquilo direito, mas a gente falava. Agora, vocês estão conhecendo, vocês estão aprendendo sobre o que é pronome. E nós vimos que o pronome, ele substitui os, ou acompanha, né, os substantivos, e eles também funcionam como um sujeito da frase. Nós vimos isso, vimos ou não vimos? Vimos. Então responde para mim, porque eu preciso ouvir, tá bom? Responde para a tia. Continuando, então. Daqui a pouco a tia vai apresentar. Pedrão, olha aqui. Continuando. Então, ontem, nós vimos aqui os pronomes pessoais do caso reto. Nós vimos que eles são usados nas pessoas do discurso. Eu, tu, ele, nós, vós e eles. Plural e singular. Não foi o que nós vimos? Vamos, gente. Sim. Nós também vimos sobre o pronome possessivo. Quando eu falo assim, esta caneta é minha. Que essa caneta eu é sua. Essa caneta de quem? Sua. É sua. É minha. Esse minha aí. É como se você possui. É aquilo que eu tenho posse. Esse minha é o pronome possessivo da minha frase. Minha. E quando eu digo assim, esta caneta é sua? E agora? Quem é a caneta? A nossa. Minha, a caneta agora é de vocês. Qual é o pronome possessivo da frase? Quando eu falo, esta caneta é sua? Tá. Esta. É sua. Sua. Gabriela. Esta vai ser um pronome, mas lá na frente a gente vai aprender. Primeiro vamos ficar com sua. Essa caneta é sua. O sua, que no caso é o pronome possessivo. Então a gente aprendeu que pronome possessivo é um pronome que indica posse de um objeto, posse de algo. Não é isso, Arthur? Hein, Arthur? Ô, tia, o Arthur toda hora tá digitando sem paixão. Pois é, eu quero saber se ele está entendendo direitinho a matéria. Tia,
Fala, Davi. Hoje que eu vou vomitar, eu vou ter que ir no banheiro. Vou vomitar. Então vai correndo, vai rapidinho e volta. Continuando, então. Aí, nós fizemos a correção na página 24. Nós fizemos até a página 25. Hoje, nós vamos falar sobre os pronomes pessoais do caso oblíquo. Tia Zizi, que é isso? Ah, então, nós vamos entender um pouquinho sobre esse pronome, tá bom? Isso que é do nome oblíquo. Olha, vamos falar agora sobre eles. Então, presta atenção na tela que a Tia Zizi vai apresentar. Ok, deixa a Tia Zizi apresentar uma tela aqui. Aqui está você. Aí entra. Presta atenção. Quem está no chat, para, por favor. Olha, nós vimos sobre o pronome pessoal do caso reto. Essa folha aqui é a folha que a Tia Zizi mandou para você. Ô, tia, você não está apresentando para mim. Agora tá. Então tá bom, essa folha aqui foi a folha que a Tia Zizi enviou com as explicações. Nós vimos que o pronome, presta atenção agora, quem tá com o microfone ligado vai desligar. Não fiz ainda. Olha aqui. Rapidinho, eu tive uma dúvida com essa folha. Ela era só de explicação mesmo ou era pra... tinha algum dever nela? Não, não tinha nenhum dever. Essa folha era só uma folha de explicação para você colar no seu caderno para poder te ajudar para estudar para a prova, tá bom? Tá? Posso continuar? Pode. Posso continuar? Tia! Oi. Oi. Quando, tipo, lá no WhatsApp do responsável, que tem o... tipo uma folha, só que ela, tipo, no celular, você aperta lá, aí você vai ver os horários, não é? Uhum. A tia vai mandar outro horário do negócio das provas? Vai. Provavelmente deve ser hoje. Então, vocês estejam atentos a isso. Ela deve mandar o horário das provas e deve mandar a matéria da prova também. Tá bom? Viu? Porque até 15 vai ter a prova de geografia, então. Pois é, aí tá vendo? Então ela já mandou já o dia das provas já, então. Os horários. Ela vai mandar assim, a tia Juliana vai mandar, tá bom? É do Pará. Então agora vamos prestar atenção para a gente aprender sobre os pronomes. Ok, todo mundo vê na minha tela aí? Sim? Isabelle acabou de chegar? Tia, o arrastado muita coisa. Como é que é, Miguel? Tá digitando... O Arthur tá digitando muita coisa. E ele disse que, do nada tá saindo sem Pai Chan. E não tem como, porque ele falou chatune, bula, Miguel é feio. Tô nem aí também, não. Ô, Arthur. Então tá bom, Miguel, presta atenção. Claro, tá bugado, tia. Se o Arthur quiser continuar digitando, a tia Zizi já pediu pra parar. Se o Arthur quiser continuar digitando, aí já vai ser um problema dele. Porque a Tia Zizi pediu. Essa matéria, como vocês viram... Ele é a única pessoa nessa sala de aula que fica fazendo... Aí, chegou. Quarto ano, presta atenção na tia. Eu não quero vocês prestando atenção no chat agora. Isabela chegou. Eu vi que ela chegou, já coloquei presença para ela. Boa tarde, Isabela. Agora eu quero que vocês prestem atenção na... tela que a Tia Zizi está apresentando e na explicação, tá bom? Então, por favor, obedeçam, ok? Então, vamos lá, então. Continuando aqui a tela que a Tia Zizi está mostrando aí para vocês. É essa tela aqui. Então, olha, o pronome é a palavra que usamos para substituir o nome ou substantivo. Aí nós vimos aqui. Eu estou feliz. Eu substitui o nome Arlindo. A frase poderia ser Arlindo está feliz, ok? Então, nós vimos que eles são eu, tu, ele ou ela usados no singular. Nós, vós, eles ou elas usados no plural. Eu ou nós é quem fala, representa a primeira pessoa do discurso do singular ou do plural. Tu ou vós representa a pessoa com quem se fala, a segunda pessoa do discurso do singular ou do plural. Ele ou ela, ou eles ou elas, está representando a pessoa de quem se fala, isto é, a terceira pessoa do discurso do singular e do plural.
Aí, lembra que ontem a tia Cici escreveu no quadro e ela disse que o eu, primeira pessoa do singular, ele está junto com a primeira pessoa do plural, que é o nós. E aí a tia apresentou a tabelinha para vocês no quadro. Estão lembrados disso? Então tá bom. Pronome possessivo, a tia Cici já falou, da ideia de posse. Hoje nós vamos falar sobre o pronome pessoal do caso oblíquo. Tia Zizi, o que é isto? Preste atenção. Os pronomes pessoais do caso oblíquo aparecem com a função de substituir um substantivo ou um verbo ou uma oração. Substantivo, vocês sabem que é o nome. Verbo é a ação. E a oração é o quê? É uma frase. Indicando as pessoas do discurso no singular ou no plural. Podem aparecer junto ao verbo na frase. Lembre-se, a primeira pessoa, quem fala. Segunda pessoa, com quem se fala. E a terceira pessoa, de quem se fala. Observe o quadro aí. Este quadro tem no livro de vocês, tá? Então vamos lá. Primeira pessoa do singular, do pronome pessoal do caso reto. Eu. O eu. Ele vai ser sempre, quem está do lado dele aí agora, no pronome pessoal do caso oblíquo. Oi? Nossa, mas aqui tá tão... Sim, tá no nosso livro, tá em que página? Está na página 27. Obrigada. Então, olha aqui, presta atenção. Quando você vai usar o pronome pessoal do caso reto eu, você usa também, você pode usar também o pronome pessoal do caso oblíquo me, mim, comigo. Presta atenção. Se eu usei o eu na primeira pessoa do singular, do caso reto, a primeira pessoa do singular do caso oblíquo é o me, o mim e o comigo. Ah, tia, eu posso usar o nós conosco? Não, não pode. Por quê? Para a primeira pessoa do singular do caso oblíquo, eu uso me, mim, comigo. A segunda pessoa do singular do caso reto, tu. E no caso oblíquo, te, ti, contigo. Terceira pessoa do singular, ele, ela, no caso reto. Se, si, consigo, ou alhe, no caso oblíquo. Primeira pessoa do plural, no caso reto, nós. No caso oblíquo, nós, conosco. Segunda pessoa do plural, no caso reto, vós. E segunda pessoa do plural, no caso oblíquo, vos, convosco. E a terceira pessoa do plural, no pronome pessoal do caso reto, eles, elas. No pronome pessoal do caso oblíquo, se, si, consigo, os, as e lhes. Preste atenção agora. Os pronomes o, a, os e as, eles vão se transformar em lo, la, los e las, quando vierem depois de verbos terminados em R, S ou Z. Tia Zizi, como assim? Presta atenção no exemplo. Ele vai comprar. Comprar é um verbo e terminou com a letra R. Então aqui, presta atenção. Ele vai comprar a casa. O pronome, o substantivo casa vai ser substituído pelo pronome a. Porém, como o verbo terminou em R, aqui está falando, olha, que o pronome o, a, os, as, eles vão se transformar em lo, la, los, las. Quando Espera aí um pouquinho. Quando eles vêm depois de verbos terminados em R, S ou Z. O meu verbo aqui terminou em R, comprar. Então, casa vai ser substituído pelo pronome lá. Ele vai comprar a casa. Ele vai comprá-la. Ele vai comprá-la. O que que ele vai comprar? A casa. A casa. A casa. Perceberam aí? Eu ficava com dúvida, tia. Porque, tipo, ele vai comprá-la. Vai comprá-la o quê? Entendeu? Mas agora eu... Agora você entendeu? Quem falou comigo aí agora foi a Esther? Sim, Pedro Lucas. Pedro Lucas, então. Entendido, Pedro? Entendeu aqui agora, Pedro, o que aconteceu? Sim? Então tá bom. Então agora vamos aqui. Os pronomes, os e as, presta atenção.
Ô Pedro, geralmente nós usamos esse lá aqui quando a gente não, quando estamos fazendo um texto ou uma frase maior e nós não queremos ficar usando toda hora a palavra casa. A gente vai ver aqui nas atividades isso aqui. Aí a gente usa o lá para substituir a palavra casa. Entendido? Mas aqui esse lá está se referindo ao substantivo casa, tá? Então agora preste atenção. Os pronomes o, a, os e as transformam-se em no, na, nos e nas quando vem depois de verbos terminados em som nasal. Vocês estudaram que o som nasal, ele é marcado pelo M e também pelo tio? Vocês estudaram isso? Sim ou não? Então, preste atenção. Não. O som nasal, quando a Tia Zizi falar em som nasal, ele vai ser sempre representado por palavras que terminam em M ou palavras que terminam, que tem o tio. Por exemplo, coração, mamão, levaram, ganharam. Esse som nasal, ele é marcado por isso, tá bom? Então, presta atenção aqui, olha. Limão, a... é, tia? Oi, limão. Olha aqui, presta atenção. As meninas levaram o gatinho ao veterinário? Levaram. É um som nasal? Sim ou não? Sim. Sim. Olha aqui, ó, a marcação aqui com o M aqui, ó. Então, olha, as meninas levaram o gatinho ao veterinário. As meninas levaram-no ao veterinário. Quem é esse no aqui, gente? O gatinho. O gatinho. Muito bem, o gatinho. Vocês estão entendendo? Gatinho. Muito bem. Então, agora... Eu só não entendi, tio, eu só não entendi muita explicação. Quase. Porque eu tava lá no banheiro. Ô, Davizinho! Quem era, menininho? Davi, Davi! Você não entendeu o quê? Fala que a tia vai te falar de novo. Esse comprá-la e comprar a casa só viu do nasal. Então tá, Davi, preste atenção, Davi. A tia Zizi disse que os pronomes o, a, os e as, eles vão se transformar em lo, lá. O que é transformar? A gente vai acrescentar a letra L na frente deles, ó. O L com o O formou lo, o L com o A lá. O L com os formou los, entendeu aqui? Eles vão se transformar, Davi, em lo, la, los, las, las, quando vem depois dos verbos terminados em R, S ou Z. Olha aqui a frase. Ele vai comprar a casa. O verbo comprar terminou com qual letra? R. E aqui nós vimos, Davi, que quando os verbos terminam com a letra R, ou com a letra S, ou com a letra Z, o substantivo vai ser transformado, o substantivo o, a, os e as, ele vai ganhar uma letrinha antes, que é o L. Então, ele vai se transformar em lá. Exemplo, ele vai comprar a casa. Ele vai comprá-la. Ele vai, eu tiro o R, coloco um tracinho, o hífen aqui e ponho lá. Ele vai comprá-la. Entendido aqui agora? Esse lá aqui... é o pronome que está substituindo o substantivo qual? A casa. A casa. Boa, Davi. Muito bem. Então, agora, você entendeu isso aqui agora? Uhum. Então, mas agora... o nasal, eu só tinha ouvido nasal, mas... Ótimo. Então, agora que vocês já entenderam, é hora da gente fazer o quê? Praticar. Então, presta atenção. No seu livro, na página 25... eu vou apresentar minha tela aqui agora e a gente vai praticar para ver se realmente vocês estão ligadinhos, tá? Tá todo mundo entendendo o que eu tô falando? Sim. Oi. É, qual negócio? Qual página? Página. Tia, é aí, é igual aquela página lá do 24 ao 28, né? Aham. Uhum. Página 25. Continuando aqui. 25? É, 25. Vocês estão vendo a minha tela aí? Sim. Sim, ontem nós fizemos as atividades relacionadas ao pronome pessoal do caso reto.
Então, agora, liga o microfone, por favor, quem está com o microfone ligado. Quem está com o microfone ligado, por favor. Aê, galerinha linda do meu coração. Então, vamos lá. Leia as regras abaixo, que tem como objetivo dar instruções sobre o jogo Pega Varetas. Vamos lá. Pegue uma folha de papel para anotar a pontuação. Fazê-lo é opcional, mas será necessário anotá-la se quiser que o jogo dure mais de uma rodada. Peça para alguém jogar com você. São necessárias ao menos duas pessoas para jogar o pega-varetas, mas é possível fazê-lo com mais participantes. É um excelente jogo para crianças e adultos. Então, é possível jogar com seus pais, irmãos ou amigos. Abra as mãos para soltar as varetas. Deixe-as cair sem interferência. Quando todas elas entrarem em contato com a superfície, o jogo já pode começar. Você ganhará pontos sempre que remover uma vareta. Se estiver anotando a pontuação, terá que escrevê-la após cada rodada. Olha o que está pedindo o nosso dever. Letra A. Identifique o pronome pessoal do caso reto e o pronome possessivo que aparecem no texto. A tia Zizi explicou lá no início da nossa aula. Calma aí. Que o pronome pessoal do caso reto é eu, tu, ele, nós, vós e eles ou elas. E o pronome possessivo é aquilo que dá ideia de posse. Seu, sua, nosso, nossas, vosso, vossos, teu, tuas. Não é isso? Então agora, pode falar aí. Quais são, qual é o pronome pessoal do caso reto que você encontrou aqui no texto? Elas, seus. Elas e seus. Elas e seus. Muito bem. Os seus aqui, está aqui em cima aqui, olha. Seus. Tá, viram aqui a setinha da tia mostrando? Estão vendo? Lá no primeiro parágrafo da página 26, ó. É um excelente jogo para crianças e adultos. Então, é possível jogar com seus pais, irmãos ou amigos. Esses seus aqui, está se referindo a quem? As varetas. Não. Os seus se referem aos pais e irmãos. Boa! Os seus está se referindo aos pais, irmãos ou amigos. E esse elas? O elas está aqui embaixo, aqui, ó. Abra as mãos para soltar as varetas. Deixe-as cair sem interferência. Quando todas elas entrarem em contato com a superfície, o jogo já pode começar. Esse elas está, é um pronome que está se referindo a quem? Vareta. Agora. Muito bem, Tatiano. Esse elas está se referindo a varetas. Muito bem. Letra B. A quais substantivos... a gente já até falou a resposta, olha. A quais substantivos esses pronomes se referem? O pronome pessoal do caso reto elas se refere a quem, gente? Varetas. E o pronome possessivo, seus, se refere a pai, irmão ou amigo. Todo mundo entendeu isso aqui? Os amigos. Sim. Fizeram a correção aí? Fizeram a correção no seu livro? Sim? Sim. Ótimo. Então, vamos lá. 7. Preencha a tabela abaixo indicando os termos do texto que foram substituídos pelos pronomes destacados na primeira coluna. Em seguida, classifique cada termo substituído em substantivo ou verbo. Então, vamos lá. Os termos aqui são anotá-la, deixe-as, escrevê-la. Então, vamos voltar aqui nesses termos aqui em cima. Aqui diz assim, olha, pegue anotá-la. Pegue uma folha de papel para anotar a pontuação. Fazê-lo é opcional, mas será necessário anotá-la. Anotar quem, gente? A pontuação. A pontuação. Muito
Muito bem. Anotar a pontuação, porque se esse lá aqui é um substantivo, ó, é um pronome pessoal do caso oblíquo que está substituindo a palavra pontuação, porque senão a frase ia ficar muito repetitiva. Olha, por exemplo, como ficaria a frase. Olha, pegue uma folha de papel para anotar a pontuação. Fazê-lo é opcional, mas será necessário anotar a pontuação se quiser que o jogo dure mais de uma rodada. Perceberam que a frase fica repetitiva? Então, aqui foi usado o pronome pessoal do caso oblíquo lá para substituir a palavra pontuação, que neste caso aqui é um... Ou um substantivo? Substantivo. Substantivo. Muito bem, Gabriela Luísa. Parabéns. Então, continua. Deixe-as. Então, olha aqui, ó. Anotá-la. O termo substituído é pontuação e é um substantivo. Tá? Agora nós vamos para deixe-as. Vamos ver aqui onde tem deixe-as. Ok. Deixe-as. Abra as mãos para puxar as varetas. Deixe-as cair sem interferência. Quem é que eu vou deixar cair sem interferência, quarto ano? As varetas. Muito bem. Então, aqui, deixe-as. O pronome pessoal aqui, o as, no caso oblíquo, foi substituído. O termo que foi substituído aqui foi... Varetas. Varetas. E também é a palavra varetas, ela é o quê? Um verbo ou um substantivo? Substantivo. Tá, se você deixar ligado e não ficar conversando, ok. Aí, ok. É só não ficar conversando, que aí não pesa, tá bom? Responde só quando a tia perguntar. Agora nós vamos para escrever. Preste atenção agora, olha. Você ganhará pontos sempre que remover uma vareta. Se estiver anotando a pontuação, a tia Zizi disse que é para deixar ligado, mas não é para ficar conversando quando ela estiver falando, porque senão pesa. Continuando. Se estiver anotando a pontuação, terá que escrevê-la após cada rodada. Esse pronome... do caso oblíquo aí, no caso lá, ele foi usado para substituir qual palavra? Pontuação. A pontuação. Se estiver anotando a pontuação, terá que escrever a pontuação a cada rodada. Então, lá está substituindo a palavra pontuação. E também é classificado como um substantivo. Substantivo. Ok, meus amores. Então, vocês fizeram as correções? Entenderam isso aqui? Sim. Então, agora vamos aqui, olha. Você observou a função dos pronomes pessoais do caso oblíquo. Vocês viram aí a função dele. A função é substituir um substantivo ou um verbo para que a frase não fique repetitiva e o texto não fique cansativo. Toda hora fala a mesma coisa, toda hora fala a mesma coisa. Aí nós usamos, então, os pronomes pessoais do caso oblíquo, tá bom? Continuando. Eles aparecem nos textos com a função de substituir um substantivo ou um verbo, ou uma oração, indicando as pessoas do discurso, no singular ou plural. Também podem aparecer junto ao verbo nas frases. Lembre-se que, aqui, igual aqui no caso, ó, o que, que é aparecer junto ao verbo nas frases? Anotar. Eu tirei o R e acrescentei o lá. Anotá-la. Porque nós vimos que os verbos terminados em RSZ, a gente tira o R, acrescenta o L no A e vai ficar lá. No caso aqui, anotá-la. Lembre-se, primeira pessoa quem fala, segunda pessoa com quem se fala, e a terceira pessoa de quem se fala. Aqui está o quadro que eu já mostrei para vocês. Então, agora nós vamos passar para a correção aqui do número 8. Agora, leia as frases a seguir e faça o que se pede. Na letra A, está pedindo para nós sublinharmos as partes que são diferentes quando comparadas entre si.
Então vamos lá. Todos ficaram surpresos quando o rapaz se levantou e saiu. Todos ficaram surpresos quando eu me levantei e saí. Todos ficaram surpresos quando nós nos levantamos e saímos. Nós vimos aqui que o início da frase é igual. Quando, depois de quando, as frases começam a mudar. Então, você vai sublinhar isso aí, ó. O rapaz se levantou e saiu. Eu me levantei e saí. Nós nos levantamos e saímos. Agora, aqui na letra B, pediu para você identificar os pronomes pessoais do caso reto. E também do caso oblíquo, que aparece em cada frase. Então, vamos lá, olha. Pronomes pessoais do caso reto que aparece aqui nas frases. Quais são os pronomes mesmo? Eu, tu, pessoais, pronomes pessoais do caso reto. Eu, tu, ele, nós, vós, eles, elas. Então, aqui, nós vimos aqui, pronomes pessoais do caso reto. Eu e nós, tá? Na primeira frase, não tem. Pronomes pessoais agora do caso oblíquo. Se, aqui na primeira frase, ó, o rapaz se levantou. No caso aqui, esse o rapaz, ele seria substituído por ele, tá? Ele se levantou. Então, aqui, ó, do caso oblíquo, se. Na segunda frase, eu tenho me. E na terceira frase, eu tenho nos. Lembrando que, olha aqui no quadro de novo, todas as vezes que você usar a primeira pessoa do singular, pronome pessoal do caso reto eu uso no pronome pessoal do caso oblíquo, me, mim, comigo. E aqui, ó, um tá na frente do outro aqui, ó. Vocês não podem esquecer esse quadro aqui, tá? Esse quadro aqui é muito importante. Continuando, então. Na letra C diz assim, olha, qual que é a pessoa gramatical referente a cada pronome pessoal do caso oblíquo na ordem que aparece? Então, vamos ver aqui na ordem. O rapaz. O rapaz está se referindo a quem, gente? Qual é o pronome que ele pode, que vai substituir o rapaz? Terceira pessoa do singular. Isto, terceira pessoa do singular. E quem é a terceira pessoa do singular que nós vimos? Olha aqui. Quem se fala? E quem é aqui? É, eu e? Eu e? Eu não, olha aqui, ó. Ele? Ele. Ele. E ela. E ela. Então, olha aqui, ó. A terceira pessoa do singular, ele, ela. Então, agora o próximo. Eu me levantei. Eu. Qual é a pessoa? A qual pessoa? Primeira ele pessoa do singular. Primeira pessoa do singular. E agora, nós. Qual é a pessoa? Olha aqui. Primeira pessoa do plural. Primeira pessoa do plural. Muito bem. Então, a resposta é, na ordem são, terceira pessoa do singular, ele, primeira pessoa do singular, eu, e primeira pessoa do plural, nós. Entendido? Todo mundo entendeu isso aqui? Sim, entendi. Então, tá bom. Continuando. Letra D agora, ó. Vamos lá. Agora, reescreva a frase usando pronomes pessoais do caso reto e oblíquo na terceira pessoa do plural. A frase que nós vamos reescrever, quarto ano, é essa frase que está aqui na atividade 8. Só que agora, quarto ano, eu vou usar ele na terceira pessoa do plural. Quem é a terceira pessoa do plural? Olha aqui. Vamos, gente. Eles e elas. Eles e elas. O pronome pessoal do caso oblíquo que vai ser usado ali vai ser ou, se, si, consigo, os, as e les. Eu vou ver qual que vai encaixar na frase. Então, como que ficou a sua frase? Quem pode falar para a tia Zizi? Eu, tia. Então, pode falar. É, eles ficaram surpresos quando se levantaram e saíram. Esse todos aí, no caso, é o meu sujeito da minha oração. Então, eu não vou mudar, não. Matheus, foi você que leu, Matheus? Sim. Sim. Como que você leu? Lê de novo, Matheus. Peraí. Eles ficaram surpresos quando se levantaram e saíram. Ok. Mas agora, Matheus, presta atenção. O que nós vamos mudar aí é somente aquele pedacinho que a gente sublinhou.
Então, esse todos ficaram surpresos é a minha oração principal, né? A minha primeira frase. Nós vamos continuar deixando do mesmo jeito, tá bom? Então, você vai mudar agora para a terceira pessoa do plural. Só o final. Quem pode ler agora? Ô, tia, vai naquela, na página 28, a C. Peraí, quem vai ler a frase para a tia dizer agora? Lê para mim aí. Samuel Batista. Vai, Samuel. Todos ficaram surpresos quando elas se levantaram e saíram. Ok, eu vou escrever a frase dele aqui agora, presta atenção. Olha, alguém fez uma frase diferente da dele? Tia. Oi. Eu fiz uma diferença dele. Lê pra mim, leia. Ah, não. Quer? Leia pra tia. Eu escrevi do errado, é diferente, mas não tá direitinho, igualzinho. Tá, então lê, quem fez diferente, fala aí pra tia, lê pra tia. Todos ficaram surpresos quando eles se levantaram e saímos. Alguém mais fez diferente? Quem mais? Alguém fez diferente? Vamos, gente. Ninguém mais? Então, lê para mim a sua de novo, Samuel Batista. Lê aí. Todos ficaram surpresos. Todos ficaram surpresos. Quando se levantaram e saíram. Todos ficaram surpresos. Quando elas se levantaram e saíram. Elas se levantaram e saíram. Tia, olha esse quadro. Vocês estão vendo o quadro? Vocês estão vendo o quadro da tia? Não entendo. Mais ou menos. E agora, então? Um pouco mais para a esquerda. Assim? Aí. Olha, preste atenção. Esse todos aqui, ele é o meu sujeito. O sujeito da minha frase. Ficaram aqui é o meu verbo. Surpresa aqui, no caso aqui, é um complemento. Quando elas se levantaram e saíram. Esse pedaço aqui vai mudar. Aí eu pedi para vocês colocarem na terceira pessoa do plural. Fala para mim, Samuel Batista, quem é a terceira pessoa do plural? A terceira do pessoa do plural? Isso. Eles e elas. Eles e elas. A frase do Samuel, então, ela está correta? Sim ou não? Sim. Sim, por quê? Ele usou o elas. Ele poderia ter usado eles aqui? Poderia, mas ele quis usar o elas. Ok, sem problema. Ele usou aqui o elas. Na terceira pessoa do plural, que foi o que foi pedido, esse daqui é um pronome pessoal do caso reto. E ele usou o se, olha lá, o se também é um pronome pessoal do caso oblíquo na terceira pessoa do plural. Então, aqui está também correto, porque esse se também está na terceira pessoa do plural. Então, a frase dele está correta? Está. Teve gente, se você tivesse colocado aqui, eu, me, estaria certo? Não, estaria errada. Porque eu pedi, olha o que o enunciado pede. Reescreva a frase usando pronomes pessoais do caso reto e oblíquo na terceira pessoa do plural. A terceira pessoa do plural é isso aí. Eles, elas, pronome pessoal do caso reto. Se, si, consigo, os, as, eles. Pronome pessoal do caso oblíquo. Então, a frase do Samuel está correta. Tá, Samuel? Parabéns. Aqui, no caso, ele usou elas. Mas ele também poderia ter usado o eles. Aí, a sua frase vai ficaria deste jeito aqui, ó. Olha aqui. Olha lá. Todos ficaram surpresos quando eles
se levantaram e saíram. Vocês percebem que o meu verbo também mudou? Porque se eu estou no plural, o meu verbo também tem que ir para o plural. Entendido? Entenderam isso aqui? Sim ou não? Sim. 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 Então, continuando então, número 9, para acabar. Reescreva as frases a seguir, substituindo os pronomes de acordo com a indicação entre parênteses. Observe que outras palavras também serão modificadas. Veja um exemplo. Eu não gosto de me atrasar, mas hoje ocorreu um imprevisto. Eu não gosto de me atrasar está na primeira pessoa, está na primeira pessoa do singular. Eu me. Eu quero que a frase agora fique na primeira pessoa do plural. Quem que é a primeira pessoa do plural? Primeira pessoa do plural eu. Não, plural. Plural. Nós. Então, a frase vai ficar. Nós não gostamos de nos atrasar, mas hoje ocorreu um imprevisto. Perceberam a mudança aí? Então, agora vamos praticar. Letra A. Você tem que lembrar o que está escrito dentro do parêntese. Olha, ele se perdeu no meio da multidão. Ele se perdeu, o ele é terceira pessoa do singular. E agora eu quero que você passe para a primeira pessoa do singular. Quem é a primeira pessoa do singular? Agora sim é eu. Agora sim é eu. Então, como vai ficar a sua frase? Eu me perdi no meio da multidão. Muito bem. Eu me perdi no meio da multidão. Letra B. Nós nos sentamos à mesa para o almoço em família. Nós é qual pessoa? Responde para mim. Ela ou ele. Gabriele, presta atenção. Nós, qual é a pessoa? É a singular, plural? A primeira pessoa do singular, do plural. Eu estou na página 28, exercício número 9. Gabriele, o nós está em qual pessoa? Tá. Primeira pessoa do plural? Isso, muito bem. O nós está na primeira pessoa do plural. Nós. Eu e nós. Eu, primeira pessoa do singular. Nós, primeira pessoa do plural. Eu estou pedindo nesta frase aqui para você colocar ela agora na terceira pessoa do singular. Quem é a terceira pessoa do singular? Ele ou ela. Ele ou ela. Ele ou ela. Então, agora, como que vai ficar a frase? Ele se sentou à mesa para o almoço em família. Mesa para o almoço em família, ou ele. Muito bem. Ele ou ela se sentou à mesa para o almoço em família. Agora, letra C. Quando eu falei sobre responsabilidades, eu me referi a todos os alunos. Eu quero que você passe esta frase agora para a terceira pessoa do plural. A frase está em qual pessoa? Olha, quando eu falei, eu me referia... Eu sei. Quando eles falavam sobre... Quando eles falaram... Calma, Gabriela. A todos os alunos. A frase, ela está na primeira pessoa do singular. Eu falei, eu me referi. Agora eu quero que vocês passem a frase para a primeira pessoa, para a terceira pessoa do plural. Como vai ficar a frase? Minha resposta. Quando eles falaram sobre responsabilidade, eles se referiram a todos os alunos. Muito bem. A terceira pessoa do plural é eles e elas. Então, aqui eu vou usar o pronome pessoal do caso reto, eles, e o pronome pessoal do caso oblíquo, se, tá bom? A letra B. Ela se dirigiu ao caixa e quitou as dívidas. É, Felipe. Felipe, você pode responder a tia? Oi. A frase. Ela se dirigiu em qual pessoa? Ela se. Está em qual pessoa? Ela. Isso. Está na... Primeira pessoa.
Não, presta atenção, ó. Eu, tu... A pessoa do singular. Eu, tu, ele e ela. O ela está em qual pessoa? Peraí, tô pensando. Olha lá no quadro da página 27, olha lá no quadro. Ela, ela, está em qual pessoa? Ela, se. Uhum. Na terceira pessoa. Isso, ela está na terceira pessoa do singular ou do plural, Felipe? No plural. Felipe, olha pra tia Zizi aqui, olha. Ela, ela, ó. Eu, primeira pessoa do singular. Tu, segunda pessoa do singular. Ele, ela, terceira pessoa do singular. Então, o ela é qual pessoa? Terceira. Terceira pessoa, plural ou singular? Plural. Pensa de novo. Ela, ela. Ah, terceira pessoa do singular. Muito bem, garoto! Muito bem! Confundi um pouquinho, mas lembrei. Isso, mas é isso mesmo, a gente está aqui para aprender isso aí. Ela é a terceira pessoa do singular. Agora, Felipe, a frase está pedindo para você colocar na primeira pessoa do singular. Quem que é a primeira pessoa do singular, Felipe? A primeira? Do singular, que eu quero. Quem é? Se você tiver dúvida, olha no quadro da página 27. Quem é a primeira pessoa do singular? Do singular, eu. Eu! Muito bem! Parabéns! Então agora, Matheus, fala pra tia Zizi, Matheus, como que ficou a frase da letra D, Matheus? Tia, também pode ser do pessoal oblíquo? É, vai ter os dois. Quando eu uso eu vou usar qual? Qual o pronome pessoal do caso oblíquo que eu vou usar? Olha lá na tabela. Quando eu uso eu? Me. Me, mim, comigo. Nesse caso aí vai ser o me, M-E. Como é que ficou a frase agora? Ah, eu falei errado, é me mesmo. É me. Como que ficou a frase? Eu me dirigi ao caixa e quitei minhas dívidas. E quitei as dívidas, porque aí não tem o pronome possessivo minha, tá? Mas é isso mesmo, Matheus, é isso aí. Por que que aqui nessa frase eu não poderia usar o mim? Porque o mim, gente, o mim aqui, o mim não faz nada. Eu me dirigi ao caixa. Vai ter momentos que eu vou usar o mim, M-I-M. Mas não é o caso aqui, tá, Matheus? Tá bom? Ok, Matheus? Ok. Então, a frase é essa daí, olha. Eu me dirigi ao caixa e quitei as dívidas. Entendido? Posso parar aqui? A nossa aula hoje vai ficar por aqui. Eu peço desculpas a vocês, porque a tia Zizi passou um pouquinho, né, do tempo, mas eu também comecei depois. Então, ó, beijo no coração de vocês. Ô, tia! Bom dia! Olha aqui. Tia, finalização, tia, de YouTube. Ô, tia, acabou igual o Tetra. Tetetã, tetetã. Ok. De YouTube. Ah, amo vocês. Vai, vai.